Gente, o próximo jogo da noite é o jogo de efeitos sonoros. E para isso a gente vai precisar de alguém da plateia que queira muito participar. Como vai funcionar esse jogo? A Érica vai ficar aqui com o microfone e ela vai fazer todos os efeitos sonoros dessa cena. E para esse jogo eu vou pedir um lugar. Maceió. Praia. Jogo de efeitos sonoros vai acontecer na praia e valendo! Pô, brother. Era isso que eu queria, meu irmão. Pô, mó salzão aí, né? Nossa, meu irmão. Aí, brother, eu trouxe a minha caixinha de som aqui, ó. Mentira. É, vou pegar ela aqui na mochila, peraí. Mentira. Aqui, ó, vou abrir o zíper aqui, ó. Aí, peraí aqui, tá vibrando. Atende o celular aí. Esse é um momento importante, atende o celular. Meu irmão, foda-se o celular. Capete! As ondas estão quebrando forte hoje, Caiu mesmo. na água mesmo. Ó, vou abrir o zíper de novo. É um barulho diferente, ó. Abriu. Moderna. Olha aqui o som. Glória Groove! Não. Eu vou passar pra próxima música aqui, ó. Kevinho! Vou passar pra outra Tá aqui. oferecendo uma bebida pra gente, você ouviu? Falou que é vinho. Eita! Vou passar pra uma outra música, só pra ver aqui. Te levo comigo! Essa é boa. Ó, eu vou desligar um pouquinho. É melhor que tá jogar me essa caixa no atrapalhando, lixo tá? agora, pelo amor de Deus. Uma hora dessa restante não, mas meu irmão, tinha até perdido o sotaque aqui. Eu também. Meu irmão, o negócio é você tomar uma cerveja na praia, meu irmão. É, pô. Meu irmão, pô. vamos tomar, trouxe aqui uma cerveja aqui, ó, uma long neck. Ô. E aqui eu gosto de lata, né? Então, Você gosta de lata? vamos abrir junto? Não, vamos separar. Tem certeza? Você abre a sua lata primeiro. Tá bom, mas ó, já abre em seguida, hein? Tá bom. Vamos lá, vou abrir. Vai chover, ó. Mas, ó, vamos aproveitar que antes que chova. Antes que Vou chova. abrir o meu aqui, ó. Com a boca aqui, ó. Nossa, as long neck estão com uns modelos diferentes agora, né? Eu vou cuspir a tampinha. Caiu na água de novo. Pertinho, o mar tá perto. pertinho, tá Eu gosto pertinho. daqui que o mar é perto. Pertinho. O mar é pertinho, Ô, meu irmão. vamos brindar? Vamos. Ô. Ó. É. De novo, vamos de novo? É. Não. Nossa. Agora mais agudo ainda. Olha, dá pra fazer uma música, ó. Parou que tá irritando. Eu queria dizer que eu sou profissional de tomar long neck. Mentira. Ó o barulho do gole. Glu, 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 glu. Agora, eu quebro, mesmo na areia, faz um barulho de quebrar. Quer ver, ó? Caiu na água aqui de novo, mano. Se jogasse mais pra lá, quebrava, porque ali as ondas estão quebrando. Então, mas... peraí. Ah, você viu como quebrou? Quebrou. Mas ó, eu gosto da área da praia. Por quê? Porque essa praia, ela é aquelas areias que tu anda, meu irmão, e faz um barulhinho gostoso, sabe? Como é que é? Olha aqui, ó. Eita, peraí que o som tá ligado. Não, é aquele barulhinho, sabe, que parece que tu tá pisando em foca. Ó, meu irmão. Gente, vocês estão fazendo coisa aí. Jogo de efeitos